Mas atenção, vamos falar de vacina. A cobertura vacinal em Goiás contra a Covid-19 já atingiu a meta de 70% de vacinados com a primeira dose, ou seja, 70% dos goianos já estão com a primeira dose. Nós vamos falar aqui com a Flúvia Morim, que é superintendente da Secretaria de Saúde, né? Vai trazer mais informação para a gente a respeito desse assunto. Minha amiga Flúvia, boa tarde. Boa tarde, Luares. Boa tarde a todos. Bom, essa é uma excelente notícia, né? 70% dos goianos já tomaram a primeira dose. Com certeza, uma excelente notícia. E aquilo que a gente já vinha falando, né, Luares? Tendo vacina, capacidade operacional, equipes preparadas para fazer vacina, o Brasil tem e Goiás não é diferente. Então, nós chegamos aí à marca dos 70%. Agora, o nosso desafio é fazer com que esses 70%, né, no mínimo, e receba também a segunda dose. Nós precisamos ter pelo menos 70% a 80% dessa população completamente vacinada para que a gente tenha uma situação de controle mais segura. Então, o nosso desafio agora é fazer com que todas essas pessoas que receberam a primeira dose recebam também no tempo oportuno a sua segunda dose. Agora, Flúvia, quantos por cento da população, ou pelo menos o número de pessoas que tomaram a primeira dose e já deveriam ter tomado a segunda e ainda não compareceu aí para tomar? Infelizmente, nós temos cerca de 600 mil goianos que já receberam a primeira dose, já deveriam ter recebido a segunda dose e ainda não procuraram a sala de vacina. É um número expressivo e que coloca, né, em risco o alcance da nossa meta de chegar a 70%, 80% de população totalmente imunizada. Gente, mas é muito alto, né? 600 mil goianos que já tinham tomado a primeira dose, mas não compareceram para tomar a segunda dose. Agora, vocês têm ideia do porquê que essas pessoas não retornaram e não voltaram para tomar a segunda dose, Flúvia? Luares, em reuniões que nós temos, né, com os gestores municipais, a gente conversa muito sobre isso com os secretários municipais de saúde, e eles têm relatado algumas situações. Às vezes a pessoa está trabalhando, diz que não tem tempo para ir tomar a segunda dose, ou que recebeu uma mensagem, né, falando que a segunda dose ela causa reação, ou que a segunda dose diminui a eficácia, fake news, né, todas essas notícias que eu falei, fake news, porque não há. Pelo contrário, se a vacina é de duas doses, é porque com a segunda dose que a pessoa consegue a proteção máxima. E nós precisamos do maior número possível de pessoas com proteção máxima para que a gente tenha a nossa normalidade pré-pandemia de volta. Então, a vacinação é o caminho. E até que isso aconteça, usar máscara, manter o distanciamento, continua sendo protocolos necessários nesse momento. Flúvio, talvez você já tenha isso em prática, né? Mas eu vou perguntar. Não seria o caso, de repente, de buscar a Federação das Indústrias, Federação da Agricultura, sindicatos, associações comerciais e, de certa forma, colocar a galera na pressão? Quem não tiver vacinado não precisa vir trabalhar, não. Vai ganhar advertência, porque a legislação permite isso, viu? A legislação permite que o empresário fale, ó, se você em cartão da vacina, você não entra na empresa, você pode, inclusive, ser demitido por justa causa, por colocar em risco a segurança dos colegas de trabalho. Essas medidas, assim, extremas, já estão sendo pensadas ou já foram pensadas? A própria Secretaria de Educação do Estado, né, está trabalhando dessa forma, e essa reunião com federações, né, com entidades que representam trabalhadores, ela já está sendo marcada pelo gabinete do secretário de saúde, doutor Ismael. Então já tem uma previsão aí de chamar essas entidades para pedir o apoio, para que elas nos ajudem no levantamento de quantos trabalhadores estão sem vacina e encaminhá-los para vacinação. Como eu falei, a gente precisa de todo o apoio possível para a gente chegar, é o que a gente quer, chegar em novembro com pelo menos aí 80% da nossa população completamente vacinada. Os jovens, quando abriu ali para até 18 anos, depois para 17, houve uma adesão muito bacana. Agora, passado esse primeiro momento, os jovens continuam buscando a vacina ou eles deram uma recuada? Então, continuam buscando. As doses para esses adolescentes, né, ela está chegando em maior quantidade nessas duas últimas remessas. Aí que a gente, e essa semana a gente vai receber uma remessa considerável, específico para adolescentes, e os municípios que ainda não avançaram vão poder avançar mais. Mas os jovens têm respondido de uma forma muito positiva, Luares, felizmente.
Ô, Flúvia, eu vou falar um negócio, pode ser uma bobagem aqui, mas assim, diante da situação, não seria o caso, de repente, de criar um ônibus, uma van, alguma coisa, e começar a frequentar à noite, ruas, bares, feira livre, para tentar chegar essas pessoas, já que a pessoa não vai ter a vacina ia ter as pessoas, vai para uma feira hippie, vai para uma feira do sol, feira da lua, vai numa região, numa avenida de bar, aquela coisa, e tentar, de certa forma, fazer a vacina chegar até a pessoa, ao invés da pessoa ir até a vacina, para tentar diminuir esse número de pessoas não vacinadas? Não, isso não é besteira de forma alguma que você está falando. É algo sério, é recomendado, e tem municípios que já estão utilizando essa estratégia, de levar a vacina até as pessoas e fazer busca dessas pessoas. Então, vários municípios do estado de Goiás já têm usado essa estratégia, e ela é válida sim. Porque em algumas situações, inclusive alguns relatos de equipes de saúde da família aqui do município de Goiânia, que ao ir à casa da pessoa, ela falava: ah, é porque eu não tive tempo, eu estava trabalhando. E na verdade as pessoas se preocuparam muito com a primeira dose e não estão se preocupando com a segunda. Lembrando que a proteção máxima só é alcançada com a segunda dose, exceto a vacina Janssen, para todas as demais são necessárias duas doses. Você só tem essa proteção com as duas doses. Gente, vamos vacinar, Flúvia, muito obrigado aqui pela participação. Fico alerta, gente. Você é jovem, começa a conversar com todo mundo, E fala: galera, toma vacina logo para a gente ter carnaval. Toma vacina logo para a gente passar o Natal com a família reunida. Toma vacina logo, porque quando a gente chegar a 70%, 80%, 90% da população vacinada com as duas doses, meu amigo, a gente já pode pensar, inclusive, a curtir um carnaval em praça pública no ano que vem, viu? Vamos fazer isso. Vamos voltar ao normal, mas pressione seu amigo. Liga para ele, manda mensagem, faz alguma coisa para a gente retomar logo a nossa vida normal aí. Flúvio, obrigado, boa semana para você, tá bom? Obrigado, Luares, boa tarde a todos.